É isso aí, rapaziada, JR da 150, iniciando mais um vídeo aqui no canal. Seja muito bem-vindo, deixa aquele like, comenta aí se tá gostando. Se você não é inscrito, deixa, dá uma chegadinha aí, se inscreve. Logo logo vai ter coisa boa aí no canal. Estou modificando algumas coisas e é isso aí, vamos que vamos. Estamos aqui filmando em Magé. É isso aí, a motinha tá suja. Tô filmando agora de um jeito diferente aqui porque eu cansei de usar o microfone da SJ8. Me arrependi de ter comprado. Pra quem quer fazer motovlog, esquece. Motovlog com microfone da SJ8 não dá certo. Hoje eu tô filmando aqui com o fone do meu telefone. Eu vi que a qualidade ficou bem melhor. Fiz alguns testes aí. A qualidade ficou bem melhor. E questão de som, ruído, som, ruído, não ficou estourando, não ficou distorcendo. E o amigo vai dando passagem e a gente vai passando. E agora, rapaziada, fechei a viseira aí. Vou ver como é que vai ficar. Vamos dar um pulinho ali em Santo Aleixo. Dar um pulinho ali em Santo Aleixo, né? Pra não deixar de registrar. Aproveitar que eu tô de férias. Logo logo a gente volta a trabalhar e fica difícil de manter os filmagens. Tava com um problema aqui na moto que toda vez que eu reduzia para passar em algum quebra-mola, a corrente esticava, estalava na verdade. E eu achei que poderia ser relação e tudo mais, só que acabou que a corrente estava seca. Consequentemente, na hora que ela dava um tranco para voltar, né, dava uma afrouxada e voltava, na hora que entrava a marcha ela estalava. Aí já passei um óleozinho bacana nela aqui já. E até agora não fez esse probleminha aí que eu ia até fazer. Eu ia até fazer um vídeo aí explicando, mostrando, né, esse problema aí, ver se alguém soubesse. Mas como não, aparentemente já resolveu, então eu não vou entrar nesse assunto não. Rapaziada aí fazendo manutenção aí no trilho. Esses dias teve um vagão descarrilhou, rapaz, coisa de doido mesmo.
Sorte que ninguém se machucou, graças a Deus. E é isso aí. Espero que o áudio aí esteja legal, porque o que tava me impedindo, além do tempo do serviço, né? Como hoje eu tô de férias e tá dando pra filmar legal aqui durante o dia. E como eu tava dizendo, além do serviço eu tava tentando buscar uma qualidade melhor, né? Pra poder sair o som e tal. O som tava muito ruim, só pra poder ver aí os outros vídeos aí. Se tudo der certo, eu não sei como que tá aqui. Se tiver legal, vocês vão ouvir isso aí. Esse videozinho aí. Um videozinho tranquilo, um rolezinho até Santo Aleixo, voltar. Quer dizer, Santo Aleixo não, né? Andorinhas. Rapaz, esse pedacinho aí é muito quebra-mola. Muito quebra-mola. Olha o nosso retrovisor aí quebrado. Quebrou aí, deixei a moto parada. Alguém bateu, deixou cair alguma coisa, deixou cair a moto, não sei. Quem que quebrou? Mas já tem um retrovisorzinho lá de F800 para colocar aqui. Será que vai ficar legal?